Olá, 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 Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Fique comigo. Que nesse passo a passo, vamos estar falando sobre este produto aqui, ó. Sobre esta química que a gente usa bastante nas formulações. Quero estar explicando um pouco sobre as funções, né, o butigricol. Sobre as funções dele, em que ele é usado e quais são as suas funções, ó. O butigricol. Fique comigo que nesse passo a passo é sobre este produto que nós vamos estar falando. Se você não é inscrito aí no nosso canal da Casa do Sabão, se inscreva agora. Não perde mais tempo. É um vídeo todo dia de segmento de saboaria artesanal, formulação cosmética, saneante e domo sanitário. Quer fazer o nosso curso completo que está com um precinho deste tamanhozinho assim, ó? Quer aprender a fazer produtos realmente de qualidade? Quer aprender realmente a ganhar dinheiro? Realmente criar uma fonte de renda com a saboaria artesanal? Se você quer, é só fazer o nosso curso. Se você está assistindo no YouTube, os links estão tudo aqui embaixo para você conhecer a nossa loja online, para você conhecer o nosso curso. Está assistindo no YouTube? Os links estão aqui embaixo. Está assistindo no Instagram? Os links estão lá em cima, tá certo? Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte aí, compartilha para que possa alcançar mais pessoas. Quando você chega no vídeo nosso no YouTube, você se inscreve. Você curte o nosso vídeo, você comenta, você compartilha, o YouTube entende que este conteúdo está sendo relevante para você. O que que o YouTube faz? Nos impulsiona a estar gravando mais conteúdo. E esse vídeo falando sobre as químicas, nós temos uma coleção de vídeo falando sobre as químicas. É muito importante você saber a função de cada química, tá? Para que ela serve, em que ela é utilizada. Por isso que no nosso curso, além da apostila, conforme os vídeo-aula passo a passo, nós temos também a apostila entendendo as químicas, para que os alunos possam ficar inteirados sobre a função de cada química que nós usamos no nosso curso. Vamos falar um pouco aqui sobre o butigricol. O butigricol, ele é muito utilizado na indústria textil como auxiliar de limpeza. Ele é muito usado em fabricações de produtos de limpeza. Ele que proporciona uma limpeza sem deixar a superfície embaçada. Por isso ele é utilizado muito nos limpador de vidros e é utilizado também muito nos multiusos para limpeza. Ele também é utilizado como solvente na fabricações de tintas. Essas são as funções do butigricol. Ele não é inflamável, viu? É um produto fácil você estar trabalhando. Ele é muito solúvel à água, muito solúvel à água, tá? Então ele é usado aí para fazer os limpadores multiuso, ele é usado para fazer os limpa-vidros, porque ele tem um poder muito forte de limpeza sem deixar a superfície embaçada, por isso ele é usado nos limpadores de vidro. E é usado também como solvente na fabricação de tintas. Este é o nosso butigricol. Ó, butigricol. Você encontra ele aí no... nas lojas, na Shopping, você encontra também no Mercado Livre, você encontra ele aí pela internet, né? O butigricol é um produto muito fácil estar trabalhando com ele e é muito utilizado aí nas formulações de produtos de limpeza. Eu quero que você veja a seguir depoimento de alunos que está fazendo o nosso curso. Depois você vai aqui embaixo para adquirir o nosso curso com preço desse tamanhozinho, tá bom? Bem pequenininho, você vai adquirir um grande conhecimento. Tá assistindo no YouTube, os links estão aqui embaixo. Tá assistindo no Instagram, os links estão tudo lá em cima. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Professor, esse aqui já é o meu detergente neutro, ó. Olha. Detergente neutro da Casa do Sabão. Viu, professor Jairo? Excelente qualidade, ó. Maravilhoso. Ó, lindo, perfeito. Professor, esse aqui é o de maçã, ó. De maçã. E esse aqui, ó, é o que tá sem corante ainda, que eu pretendo fazer ele de coco. Ó. Muito obrigada, viu? Pastor, boa tarde. É um prazer estar falando com o senhor novamente. Eu estava trabalhando muito, mas essa base aqui, ó, é a base do detergente que o senhor me ensinou no curso. Veja a consistência dela. Graças a Deus,
primeiramente a Deus, segundo ao Senhor que me ensinou essa base aqui. Aqui é meu fabrico, né? Aqui é o lava-roupa que eu faço através do Senhor, né? E aqui é os detergentes e o desinfetante que eu aprendi com o Senhor. E ali é minha base, ali é sabão em pasta, ali, é maravilhoso, aprender isso com o Senhor, foi só vitória agora, graças a Deus. E aqui é meu humilde fabrico, viu? Tá feinho, mas um dia melhora mais um pouquinho, viu? Mas graças a Deus, tudo na paz. E aqui é meu tambor com o material que eu fiz. Tá tudo ali dentro, o desinfetante e o bode de detergente que eu fiz ali hoje, né? Mas só agradecer primeiramente a Deus e ao Senhor. Fica na paz e o Senhor tenha um bom começo de final de semana.